Equipo futsal Feto Mae sai campeão da Copa Função Pública Tinangné. Jogo final Copa Função Pública na Bela Uia Campo Futsal SEJD, equipa futsal Mae, atais farda cor azul, no equipa FS atais farda cor mata. E jogo na equipa rua tudo jogo na Befurak, Lehusi halo contra ataque Bamalo. Jogo na Halau ho tendências, também equipa rua lança pressão Bamalo. Equipa mai ne be ho jogador experiência jogo, halo jogo ne atrativo tebes, ho de atrai adeptos tira ne be assiste jogo ne. E jogo primeira parte, equipa mai ne be domina bola, Lehusi halo ataque ba área Aifaisanian. E jogo primeira parte, equipa Mae lidera o golo 1-0, to jogo primeira parte remata. Rafa em descansa minuto balon, tama fali ba jogo segunda parte, equipa Mae continua a pressão ba equipa IFS. Mas bem, equipa IFS mostra que lá com oportunidade, o de halo contra-ataque ba equipa Mae. Mas bem, lá ira golo ida ma acontece. Jogo continua manas, equipa mais muda ritmo jogo, domina meio campo. Lehusi pressão para jogador FS, equipa mais continua aumenta, tem golo ida. O de lidera jogo final, né? O 2-0, to jogo segunda parte remata. O resultado na equipa mais é campeão da Copa Função Pública, Tinanen. Clementino Maia, GMN.